comendador Levi Gasparian, a primeira divisa oficial Rio de Janeiro, Minas Gerais. Eu sou caçula de uma família de 27 irmãos, de uma avó de 117 anos, uma avó de 102, um avô de 100 e um avô de 101. E a gente gosta muito de cultura, por causa da minha avó, né, por causa da família do meu avô, que foi folião muitos anos. Só que o pai dele que trouxe a folia pra gente. O pai dele era português, e trouxe a folia pra nossa família, chamada Folia de Reis Estrela da Manhã. Então, a gente calcula mais ou menos que a folia esteja na minha família uns 150 anos. Canta o nascimento de Cristo, do seu princípio até o dia que os rei magos acharam Cristo, que foi dia 6 de janeiro. Então, a folia de reis, como mestre e contramestre, são significados dos três reis magos. É 365 versos para cantar num presépio. Mas o pessoal não canta 365 porque vai demorar, né? Pelo menos que eu cresci ouvindo, e pelo que eu acredito que eles também, pelo que todo mundo cresceu ouvindo, todo mundo fala 365 versos. Mas a gente nunca viu alguém cantar os 365 versos, então... Não dá para cantar esse caso no presépio, não dá para cantar presépio. Aí a gente, o rapaz mesmo, é uns 25, viu? Quando Jesus nasceu, Herodes mandou os palhaços, os seus soldados, ir atrás, né, de Jesus. E os soldados são os palhaços, né, que são à procura dos reis magos. A mulher e a galinha são dois bichos interesseiros. A galinha pelo milho e a mulher pelo dinheiro. As máscaras, os capacetes, tudo sou eu que faço. O enfeite da bandeira, tudo sou eu que faço. Eu fiquei dia da hora que eu acordei até 5 horas da manhã todos os dias. Fiquei uma semana assim para fazer as coisas, para dar tempo de fazer. Para dar tempo de chegar lá mais ou menos do jeito que a gente quer. Vamos almoçar? A gente bate uma prosinha. Então não tem jeito mineiro de falar, né? Uai. Fechou.